a aldeia de Hrafnsvik, a enseada do Corvo, um lugar onde o tempo parecia ter parado, onde as histórias dos antigos ainda sussurravam através das pedras e das ondas. Um nome que antes prometia segurança, um refúgio da tempestade. As famílias se reuniam, os guerreiros se preparavam para suas jornadas, e as crianças brincavam nas margens, alheias ao destino que se aproximava. Agora, ecoava com os fantasmas de uma tragédia esquecida. As risadas e os cânticos foram substituídos por um silêncio sepulcral, um eco distante de tempos mais felizes. Um vento frio assobiava entre os muros de pedra em ruínas, o único som em um silêncio pesado de tristeza e do peso de séculos. As memórias dos que ali viveram ainda pairavam no ar, como sombras de um passado que se recusa a ser esquecido. A história de Hrafnsvik não é apenas uma lenda viking. É um aviso, um lembrete de que até os lugares mais seguros podem ser tomados pela escuridão. Um sussurro da escuridão que espreita nos limites da civilização, esperando para consumir tudo o que amamos. As florestas ao redor, antes cheias de vida, agora pareciam esconder segredos sombrios, prontos para emergir a qualquer momento. Esta é a história deles, uma história de coragem e perda, de esperança e desespero. Uma história que nos lembra da fragilidade da nossa existência e da força do espírito humano. Hrafnsvik permanecera de pé por gerações. Este pequeno vilarejo, esculpido na lenda, é um testemunho vivo da resiliência e da coragem de seus habitantes. Um testamento da força e do espírito de seu povo. Cada casa de madeira, cada longboat na costa, conta uma história de bravura e união. Aninhada contra o selvagem Mar do Norte, era um lugar onde a vida era dura, mas os corações eram fortes. O mar, com suas águas geladas e traiçoeiras, moldava o caráter dos habitantes. Os homens pescavam em águas traiçoeiras, seus dracares enfrentando as ondas. Cada jornada era uma batalha contra a natureza, uma prova de coragem e habilidade. As mulheres cuidavam de suas casas e filhos, suas risadas ecoando pelas ruelas estreitas. Elas eram o coração da comunidade, mantendo a chama da vida acesa. Era uma época de prosperidade, um tempo de paz. Paz demais, talvez. A tranquilidade permitia que a comunidade florescesse, mas também trazia consigo um pressentimento. Os deuses são caprichosos e seu favor nunca dura. Os rituais e oferendas eram constantes, uma tentativa de apaziguar as divindades e garantir a continuidade da prosperidade. As crianças brincavam livremente, aprendendo as tradições e histórias de seus ancestrais. Os anciãos compartilhavam sabedoria, mantendo viva a chama da cultura viking. Mesmo em tempos de paz, os guerreiros treinavam, sempre prontos para defender sua terra. A vigilância era constante, pois a ameaça de invasores nunca estava longe. E assim, Hrafnsvik permanecia, um vilarejo esculpido na lenda, onde a força e o espírito de seu povo ecoavam através dos tempos. Tudo começou com uma tempestade, um temporal como nenhum outro. Ondas do tamanho de montanhas batiam contra os penhascos, sua fúria sacudindo os próprios alicerces da aldeia. Relâmpagos cortavam o céu, iluminando os rostos aterrorizados dos moradores. Eles se amontoavam em suas casas, rezando aos deuses por misericórdia, mas os deuses não estavam ouvindo, ou talvez estivessem respondendo em uma linguagem de destruição. Quando a tempestade finalmente passou, um silêncio estranho desceu sobre Hrafnsvik. O ar estava denso com o cheiro de sal e medo. Os moradores emergiram de suas casas, seus rostos marcados por uma mistura de alívio e pavor. Então os sussurros começaram. Histórias de luzes estranhas vistas na floresta, de gado encontrado abatido, seus corpos drenados de sangue, de um vento gélido que parecia sussurrar morte.
Foi o vento que trouxe a maldição. A maldição, diziam eles, viera do mar. Um castigo por algum pecado antigo. Espalhou-se pela aldeia como um rastilho de pólvora, alimentando-se do medo e voltando vizinho contra vizinho. Ele trouxe a maldição, murmuravam, apontando o dedo para um velho pescador grisalho que havia perdido o filho para as ondas. Ele enfureceu os deuses. Os sussurros se transformaram em acusações, depois em ameaças. Os moradores, antes tão unidos, eram agora uma turba movida pelo medo. A primeira morte veio rápido. Uma jovem encontrada sem vida em sua cama, os olhos arregalados de terror, o rosto congelado em um grito silencioso. As nornas marcaram este lugar. A morte anda entre nós. Séculos se passaram desde a queda de Hrafnsvík. A aldeia não passa agora de um conjunto de ruínas de pedra, tomadas pelos elementos. Mas a história da aldeia amaldiçoada vive. Descobrimos evidências de um abandono repentino e violento. Os restos mortais contam uma história de medo e pânico. É como se os moradores tivessem fugido de um inimigo invisível. A maldição de Hrafnsvík permanece um mistério. Esta pequena aldeia viking, envolta em névoa e segredos, guarda histórias que desafiam o tempo. Teria sido um desastre natural, uma praga ou algo mais sinistro? As lendas falam de tempestades furiosas e mares traiçoeiros, mas também de forças ocultas que assombram a floresta. A resposta, perdida no tempo, está enterrada sob o solo frio e implacável. Os túmulos dos guerreiros, cobertos de neve, sussurram histórias de batalhas e sacrifícios. Os corvos ainda circulam os penhascos acima da aldeia, como guardiões sombrios de um passado esquecido. Eles observam, atentos, cada movimento abaixo. Seus gritos tristes ecoando a tragédia de Hrafnsvík. Cada corvo parece carregar consigo um fragmento da dor e do mistério que envolvem a aldeia. Uma lembrança de que mesmo nas paisagens mais severas, a história nunca é esquecida. Os artefatos desgastados pelo tempo contam histórias de um povo resiliente. O medo pode ser o inimigo mais mortal de todos. Os guerreiros de Hrafnsvík enfrentaram não apenas inimigos tangíveis, mas também os demônios internos que assombravam suas mentes. A enseada do corvo guarda seus segredos, mas o vento sussurra e os corvos lembram. Eles são os guardiões das memórias, os contadores de histórias de um tempo que se recusa a ser esquecido.